Boa noite aí, galera, bem-vindo aí a mais um vídeo do canal. Hoje aí, né, estamos aí com esse Ford Ka. Não sei se vocês aí já pegaram uma experiência semelhante dessa, né? Que o pessoal tá usando lubrificante incorreto, não convém com o manual de instrução do veículo. E estão colocando um óleo 530 comum, um fluido 530 comum, um óleo de motor no caso, né? 530 comum, não da especificação da Ford. Aí acontece isso aqui, ó. Não sei se eu vou conseguir mostrar pra vocês, ó. A correia dentada aqui, ó, desfiando. Deixa eu ver se eu pego um ângulo melhor, ó. Ela desfia, tá vendo? Ó? Solta toda a correia dentada, tá vendo? Ela desfia. O que acontece aí? Ela para lá no pescador, obstrui o pescador, o carro tem um problema de lubrificação, aí arrebenta comando de válvula, arrebenta bronzina de biela, mancal e lateral do pistão, a saia no caso, né? Então vou deixar bem claro aí para vocês o seguinte: família Ford 3 cilindros, 1.0 ou 1.5, que a correia dentada ela é submergida no óleo do motor, vocês têm que usar o lubrificante de acordo com o manual. Se eu não estiver falando besteira, o que a Ford recomenda, inclusive o óleo é até meio esverdeado, ele tem uma cor diferente, porque as propriedades contidas nesse lubrificante, ele protege a correia dentada ao invés de dissolvê-la. Muitos reclamam, dizem que foi uma engenharia mal feita, mas quem sou eu para dizer que o engenheiro fez besteira, né? A Ford sabe o que faz e o engenheiro sabe o que fez. Eu tenho um Ford Ka, o meu já está com 160 mil quilômetros. Esta correia, ela aguenta 250 mil quilômetros. E o compressor ligou, aí você já viu, né? E eu vou ser sincero, o meu está com 160 mil, nunca tive problema nenhum. Porém, eu uso só o lubrificante recomendado. Em média custa R$ 40 cada litro. Claro que vai ter uma variação de cidade, estado, isso aí muda muito, né? Então vamos lá, Ford Ka, use o fluido correto, tá ok, galera? Então fica aí, ó, mais uma dica para vocês aí. Não esquece de se inscrever, deixa seu like, compartilha e tamo junto e misturado.